porque, atenção você eleitor, o prazo para emitir ou regularizar o título de eleitor encerra amanhã, quarta-feira. Antônio Damião Augusto está entre os eleitores que deixou para regularizar o título na reta final do prazo estabelecido pela Justiça Eleitoral. Ele já está em Três Lagoas há 8 anos, mas ainda não tinha transferido o título de eleitor. Mas como quer fazer questão de votar nesta eleição, foi ao cartório para regularizar a situação. Então, estou vindo aqui para regularizar o título e trazendo a minha esposa para transferir para cá, que a gente precisa de mudança, né, no governo. O governo não tá bom, né? Tem muitos questionando, falando que tá bom, mas no meu ver, 2013, quando cheguei aqui, a gente trabalhava menos, ganhava mais. Hoje trabalha mais, ganha menos. Então hoje eu quando cheguei em 2013, a gente fazia uma compra do mês inteiro com 500 reais. Hoje 500 reais tá na sacola, na mão, não dá pra sair às vezes nem a semana. Então você veio aqui no cartório porque você quer votar nessa eleição? Quero votar, eu quero mudança, né? A gente precisa de mudança. A gente precisa melhorar o Brasil, né? O Brasil praticamente faliu. Quem quiser votar nas eleições de 2022 tem até esta quarta-feira para emitir ou regularizar o título de eleitor. O mesmo prazo vale para quem quiser transferir o domicílio eleitoral, mudando o município onde vota, bem como para incluir o nome social no título de eleitor. A data vale também para idosos e pessoas com mobilidade reduzida solicitarem a transferência do local de votação para uma sessão acessível. Thelma da Cunha Borges está desempregada e também foi ao cartório eleitoral fazer a transferência do título. Transferi meu título. Você votava onde? No Pará. Agora vai votar em Três Lagoas? Agora vou votar em Três Lagoas. Faz tempo que você mora aqui? 4 anos. Aí não votou nas últimas eleições? Não, eu só justifiquei no primeiro. Aí no segundo não justifiquei e aí eu tenho que vir transferir, né? Pra cá, pra gente votar, né? Que esse ano a gente faz questão de votar, né? Porque a gente precisamos de mudança. Tá muito difícil. É, para mim, mesmo porque eu tô sem trabalho, né? Só trabalho meu esposo, então tá difícil. Então a gente precisa de mudanças. A chefe do cartório eleitoral, Juliana Guimarães, ressalta que, por enquanto, o cadastro biométrico se encontra suspenso. Então, a biometria, ela vai voltar, sim, essa obrigatoriedade. A gente não sabe em que momento, né, vai abrir, né, para a gente fazer esse atendimento biométrico. Né, o cadastro fecha, né, no dia 5 de maio. E aí ele vai reabrir após o segundo turno, né? Em novembro reabre o cadastro. Mas a gente ainda não sabe se o TSE já com essa reabertura determina que seja feito já o atendimento biométrico, ou a gente vai depender muito ainda da situação, né? da pandemia até novembro. Mas quem não fez a biometria, ele consegue votar nessa eleição? Sim, consegue. É, o que que aconteceu, né? Voltando lá atrás, lá em 2019, nós tivemos em Três Lagoas o processo de revisão obrigatória. Então, todos os eleitores tinham que comparecer no cartório eleitoral até aquela data lá específica para fazer a sua biometria. E a penalidade para quem não fizesse a biometria era qual? Era o cancelamento do título eleitoral. Ou seja, todos aqueles títulos, todos aqueles eleitores que não compareceram durante a revisão obrigatória em Três Lagoas tiveram os seus títulos cancelados. Ocorre que, em março de 2020, iniciou-se a pandemia, ou seja, não houve tempo hábil para que esses eleitores procurassem o cartório eleitoral antes da eleição para regularizar a sua situação, porque o cartório fechou em março de 2020 e não abriu até a data da eleição. Ainda de acordo com a chefe do cartório eleitoral, dia 4 de maio é o prazo final para que a Justiça Eleitoral conclua o cadastro de todo eleitorado apto a votar em outubro. Isso, é para toda a situação, para quem vai fazer o primeiro título, para quem vai transferir, para quem quer fazer a revisão biométrica, por exemplo, o status do título está cancelado, né? O TSE liberou para votação. Mas a pessoa já quer regularizar, então ela pode entrar e já regularizar. O título dela vai sair do status de cancelado para regular.